Muito obrigada, Sr. Presidente, Sra. Ministra, cumprimentá-la a si e à sua equipa. O PS sempre que governou implementou políticas públicas de saúde com prioridade nos cuidados de saúde primários. A saúde de proximidade é aquela que melhor responde ao desafio de ter um SNS sem barreiras, sejam financeiras ou geográficas. O Governo está onde o PS sempre esteve, do lado de um serviço de saúde universal e pública. É por isso que destaco neste orçamento a prioridade de melhorar a cobertura dos cuidados de saúde primários com mais respostas e o compromisso de prosseguir o trabalho de generalização do modelo das USF. No Distrito de Santarém, assinalo o investimento na rede hospitalar, em infraestruturas e equipamentos no Hospital Distrital de Santarém e no Centro Hospitalar do Médio Tejo. Mas no que se refere aos cuidados primários, é urgente no Distrito de Santarém reforçar os médicos de saúde geral e familiar, quer no ACES do Médio Tejo, quer no ACES da Lesíria. Um dos casos mais graves é no Concelho de Salvaterra de Magos, o único do ACES da Lesíria que não dispõe de uma USF, que ao dia de hoje tem apenas ao serviço dois médicos de família para 22 mil habitantes, o que deixa cerca de 75% da população desprotegida e sem uma resposta adequada para todos os utentes. Senhora Ministra, que medidas poderemos tomar para dotar o Concelho de Salvaterra de uma USF e dos cuidados primários que este orçamento pretende prosseguir e com recursos humanos que respondam de forma adequada? Ainda na Lesíria do Tejo, refiro um outro assunto que se prende com o horário de funcionamento do SAP no Concelho de Coruche. Durante a pandemia, o mesmo deixou de funcionar 24 horas para passar a funcionar apenas até às 20 horas. Este era o único serviço de urgência a que a população podia recorrer num concelho com uma população envelhecida e cujas freguesias, algumas delas, distam mais de 60 quilómetros do hospital distrital. Por isso, pergunto, Senhora Ministra, o que falta para repor o horário do SAP de Coruche e para o Muito tornar um obrigado, verdadeiro Sra. serviço de Deputada. urgência básica? Sra. Deputada.